Quero lembrar a todos que o nosso 5º Congresso Internacional FreeMind 2018 é uma realização da FreeMind, co-realização FEBRACT e ISAMP, com o patrocínio dos Correios. Temos a vinheta dos Correios aí, Everton? Solta aí para a gente. Quem foi que disse que você tem que se enquadrar numa só caixinha? Poder estar em várias ao mesmo tempo? Que a vida é feita de ou é isso ou é aquilo? Que um fim não pode ser também um começo? Saímos da era do ou, estamos na era do e. Dá para ser pequeno por opção e grande por determinação. Dá para estar longe de tudo e perto de todos. Sensível e resistente. Mais barato e mais rápido. É a era do e-commerce, do e-banking, do e-learning. Uma era em que os Correios não poderiam deixar de proporcionar soluções mais completas e inclusivas. Por isso, os Correios passam a oferecer pacotes de serviços com benefícios exclusivos para toda empresa que queira desenvolver seu e-commerce. E soluções para quem vende. E entrega para quem compra. Correios e-commerce. E-completo. Muito bom. Quero convidar aqui o Paulo Martelli, o grande idealizador do FreeMind, recebendo uma salva de palmas dos presentes. Paulinho, que está aqui com a gente nessa manhã. Tem um recadinho importante, né, Paulinho? Eu falei, inclusive, com o Dr. Antônio, que eu ia só fazer uma introdução. Por que que os Correios acabaram se tornando um patrocinador do nosso evento? Os Correios, para quem não sabe, tem aproximadamente 130 mil funcionários, né? E o presidente fez um levantamento do que acontece com alguns funcionários que ele chama de absenteísmo, acho que é isso, eu não sei se falar o nome corretamente, a quantidade de funcionários que não vem trabalhar na segunda-feira ou na terça-feira devido ao uso de drogas no final de semana. E quando ele fez esse levantamento e depois pediu para o pessoal da área financeira ver o que isso impactaria na parte de produtividade e de custo, eles ficaram assustados. Então, já é o segundo ano que eles são nossos patrocinadores. Nós estamos fechando um convênio com eles para fazer um treinamento, por isso que os treinadores brasileiros estão fazendo, para trabalhar a prevenção. Nós estamos falando em 140 mil funcionários, gente, é muita gente. E é isso o tema da palestra, doutor Antônio. Então, por isso eu queria fazer só essa introdução para falar para vocês como isso é importante, como esse impacto reflete economicamente na empresa, tá bom? Muito obrigado mais uma vez e o Moacir vai chamar o doutor. Obrigado, Paulinho. Vamos então à nossa primeira palestra desta sexta-feira, trazendo esse importante tema, prevenção do uso de álcool e drogas no trabalho. Eu quero convidar ele, que é diretor médico e chefe do Centro de Assistência Toxicológica do Hospital das Clínicas. Estou falando do Dr. Anthony Wong, recebendo uma salva de palmas. Obrigado, Moacir. Mas eu queria ter a sua voz, sabe? Bom, em primeiro lugar, quero agradecer ao Paulo e a tua organização dessa magnífica, desse magnífico congresso. Pela segunda vez eu estou aqui com vocês. Para mim é uma enorme honra e certamente uma grande responsabilidade de manter vocês acordados agora, né? Depois de um dia, uma noite tão gostosa aqui em Campo Jordão. Eu acho que o tema que foi me dado pelo Paulo e pela organização é extremamente, assim, eu tenho uma certa experiência justamente nessa área, porque eu já ouvi aqui depois, quando apresentar várias coisas, eu vou falar sobre maxilábulo. Eu sou diretor médico do maxilábulo, e o maxilábulo foi idealizado há 19 anos atrás, justamente com o intuito de dar ação de prevenção, certo? E tratamento de drogas nas empresas. Como começou a maxilábulo? Começou porque a Embraer, naquela época uma das maiores empresas de construção de aviões, né, do mundo, precisava fazer um programa. Não porque eles queriam, eles precisavam. Não porque tinham mais uma pessoa, ou sabiam se tinham pessoas drogadas, usando drogas na empresa. Não. Eles precisavam porque, para eles exportarem aviões para os Estados Unidos, eles tinham que ter um certificado de que eles tinham um programa de prevenção ao uso de drogas na empresa. Muito bem, mas nós já temos, eu faço palestras. Nós temos conscientização, etc. Não, senhor.
Você precisa de um programa que tenha controle eficaz e um controle em números, certo? De que as pessoas estão ou não usando drogas, ou seja, testes toxicológicos. Aí, uma coincidência na época, eu, professor Vandir, tínhamos justamente montado o Maxi Labra, justamente para fazer testes toxicológicos, mas de outra, né, mas muito mais simples e legal. Começamos. E aí nós vamos apresentar depois, mais ou menos no fim, o resultado disso. O exame foi o programa foi de tal significado e resultado tão benéfico que hoje, atualmente, nós temos 200 e poucas empresas que utilizam desse tipo de programa. Mas o que acontece quando uma pessoa usa drogas? Tá certo? Porque, professor, o que acontece? Quais são as repercussões do uso de drogas? O impacto global de drogas? Primeiro, qual o custo global de narcotráfico? É a segunda, ou se quiser, indiretamente, a primeira atividade não legal mais rentável do planeta. Qual o prejuízo ao sistema? Não são milhões, são bilhões de dólares. São bilhões de prejuízo à empresa e bilhões de prejuízo porque repercute uma certa forma na saúde e no bem-estar de quem está usando drogas. Qual o custo se tiver um programa de prevenção? Eu vou fazer isso também. E os resultados invisíveis desse programa. E como que é feito esse programa? Muito bem. Opa. Eu estou usando... Tá. Esse é o mapa da própria Unidocs, que é a Escritório das Nações Unidas contra Crime e Drogas. Ele mostra exatamente como... Ele está meio distorcido, gente, porque ele é um tipo de... Não sei, mas aqui na Terra está um pouquinho distorcido. Mas vocês veem, por essa distribuição que tem, tá certo? Que cada continente tem uma droga de preferência. Na América Latina é cocaína, porque aqui nós produzimos a América Latina. Nos Estados Unidos é heroína ou morfina, e atualmente um medicamento dos opioides sintéticos, né? Oxicodona, cloroximorfina, etc. E na Europa, como nós sabemos, é bastante democrático, né? Dividido entre todas elas. E agora também a repercussão das drogas sintéticas no mercado. Muito bem. Quais os fatos que o Escritório das Nações Unidas? O comércio de drogas movimenta bilhões, como eu falei para vocês, em dinheiro. O consumo abusivo das drogas lícitas, ou seja, que estão aí no dia a dia, que você pode comprar no bar, numa loja, ou então até numa farmácia, supera a das drogas ilícitas. É claro que nós estamos preocupados com maconha, é claro que nós estamos preocupados com crack e cocaína, mas em termos de peso, em termos de significância, realmente nós temos os remédios, certo? E outras substâncias que são tão ou mais, não são mais até frequentes, certo? As drogas todas, elas são mais potentes que anos atrás. Se você diz que a heroína é potente, quem não se perguntou se cordona vai dizer que a heroína é xixima. A maconha hoje é 7, 8, 10% THC. Quando no tempo do Clinton, FHC, etc., não passava de 1%. Naquela época chamamos maconha de capim com esterco, certo? E os efeitos hoje mais conhecidos da maconha sobre psiquismo e também sobre atividade motora, coordenação motora, é muito pior do que do álcool, tá certo? Então essa ideia de legalizar a maconha vai ser um desastre, já é um desastre, vai ser um desastre maior já se acrescido ao número de pessoas que bebem abusivamente. Muito bem. Alguns fatos piores, é a principal causa da violência. Aqui no Brasil, entrou a droga, realmente acontece a violência que nós temos no Rio de Janeiro. Há uns 15 anos atrás, o Caco Barcelos fez uma entrevista comigo, foi fantástico, e estava falando, eu quero falar de maconha, mas tudo bem. No finzinho da entrevista, ele perguntou assim, você ouviu falar de crack? Eu já, mas graças a Deus, você é a primeira pessoa que ouviu falar de crack. É. Aí nós falamos, ela mostrou um menino lá na Cracolândia, que é sendo um ratinho, etc. Aí, finalmente, começa a falar, se o Brasil não controlar isso, vai ser o fim da sociedade que nós conhecemos.
10 anos depois me chamou e falou assim: doutor, quero fazer mais uma entrevista com o senhor, porque as palavras faladas 10 anos atrás eram proféticas. Isso não é só crack. São uma série de drogas hoje no mercado, as drogas sintéticas, os sais de banho, certo? LSD sintético, certo? A canabinoide sintética, e uma sem número de drogas. Só para ter uma ideia, o Observatório Europeu de Controle de Drogas, no ano passado, detectou 152 substâncias novas, ilícitas. Comparado com 2015, era 76. Ou seja, é um número progressivamente maior, duplicou em 4 anos, certo? O consumo de drogas aumenta, e ainda mais com essa tendência de legalização, nós vamos encontrar isso cada vez maior. E finalmente, eu acho que vocês sabem muito bem disso, eu preciso falar para vocês, não a droga que é importante, mas por que se usa uma droga? O abuso das drogas de álcool na produtividade, certo? Afeta a produtividade, o estilo de vida e reduz o tempo de vida, certo? E destrói a vida normal. Isso aqui eu acho que nós sabemos todos bem muito bem disso, certo? Ele tem uma relação direta com comorbidades e expectativa de vida, tá certo? Então nós vemos que, por que que o Brasil tem um índice de morte e expectativa tão baixo? Porque o grande número de jovens que morrem pela violência associada à droga, o tráfico da droga, ou então pelo abuso e mau uso dessas substâncias. E obviamente é sobrecarga que ela tem sobre todos nós. Certo? O qual, esse foi um levantamento, certo? De uma apresentação que foi feita nos Estados Unidos, numa reunião nos Estados Unidos, que eu tive que apresentar, sobre o efeito do teste de cabelo no Brasil, tá certo? E segundo eles, né, esse trabalho de lá, então, essa é a repercussão. Entre os caminhoneiros, certo? 68% eram cocaína, 20% maconha, 10% opioides e o resto, tá certo? E essa aqui não mudou muito, tá certo? Mas isso é verdadeiro? Percebe que a maconha e a cocaína é mais ou menos igual. O problema de toda a estatística, como o Mark Twain disse, é uma das mentiras, né? É igual um biquíni, né? Esconde o essencial. Por quê? Porque exatamente esse teste foi feito em cabelo, onde a incorporação da droga na matriz capilar não é muito boa, tá certo? Mas vamos dar outras estatísticas depois. Segundo o Denatran, e nós sabemos que o Brasil é um dos países com maior índice de mortalidade do trânsito, certo? Nós temos mais ou menos 47 mil mortes por ano, certo? Devido ao trânsito. Nós mais temos 60 mil mortes por violência, ou seja, morrem mais ou menos 100 mil pessoas de alguma forma violenta, ou seja, 2 vietnãs por ano, certo? E isso, segundo o Denatran, certo? Os caminhoneiros que tiveram um acidente eram ou causados por sonolência, excesso de trabalho, ou excesso de drogas, tá certo? E outros que usaram substâncias ilícitas, obviamente, há um imbricamento entre os dois. E essa é outra estatística que nós, pelo Maxilab, fizemos na campanha de Maio Amarelo. Sabe que maio é o mês da prevenção de acidentes de trânsito. Então nós tivemos a colaboração da Prefeitura de Santos e da CODESP, que é o Companhia dos Portos de Santos, para fazer um trabalho com outra matriz, não cabelo, mas saliva, certo? Porque a saliva detecta uso recente, certo? E olha a diferença. Só voltou um pequeno parênteses. O teste de cabelo até hoje detectou 3% de positividade entre o caminhoneiro. Alguém acredita que apenas 3% dos caminhoneiros usam drogas? Pois é, essa é a estatística desde 2016. Se o teste é certo, é errado ou não, isso não está no cargo da coisa. Mas realmente existe algum outro parâmetro que nós devemos avaliar antes de nós podermos usar isso como estatística. O que nós fizemos aqui? Então aqui nós fizemos duas etapas do programa. Uma no porto, então justamente os caminhoneiros, um dia de semana, era um teste assim voluntário, certo? Anônimo, a pessoa, então, a polícia dos portos parava assim: olha, você quer fazer uma colaboração? Vou fazer um teste de saliva. O que nós obtivemos? Nós obtivemos 14,8% positivos.
14, quase 15% de positivos, dos quais metade era cocaína, um pouco mais de um terço era maconha e um terço também anfetamina. Isso é impressionante, porque a anfetamina foi proibida no Brasil, rebite foi tirado do Brasil, e mesmo assim nós temos anfetamina. Não é anfetamina antidepressiva, esse é anfetamina ilícito, o rebite, o fenpropanex, etc. Bom, caminhoneiro a gente sabe, muita gente sabe que isso bebe mesmo, né? Toma mesmo, né? Aí nós fizemos outra campanha na cidade, certo? Então o CET de Santos parava motoristas, certo? Assim, olha, nós vamos fazer uma campanha educativa, etc, etc. E você não quer contribuir para fazer esse levantamento? Anônimo, voluntário, certo? Só se quisesse. Resultado, 11,8%, 11,5% aliás, né? Não, 11,8% de positividade, tá certo? Isso, não, aqui é, tem um monte de motociclistas, não é só motociclista, era dona de casa, pessoas que eu trabalho, motorista de táxi, etc. Eu levei isso para fora, essa é a maior estatística mundial, nós fizemos em 1.250 pessoas, tá certo? Isso tudo confirmado através de um teste rápido de saliva e depois confirmado em laboratório com LC-MS-MS. Então, ou seja, tem valor científico. Qual o problema? Qual o custo anual? Nos Estados Unidos, o custo anual, como eu falei para vocês, é bilhões de dólares. Mas não bilhões de dólares em termos de morte, em termos de prejuízo, em perdas patrimoniais, furtos, faltas, acidentes e assistência médica. Os custos de dedicação no Brasil é em torno de 25 até 30 bilhões de dólares. Quanto isso poderia ajudar, fora que os políticos levam, certo? Na melhora do nosso meio de vida, certo? 71% das pessoas que usam drogas estão nas empresas, estão trabalhando. Não pensem que o drogado é uma pessoa impestável. Não, muito contrário. Às vezes é um dos melhores funcionários da empresa, ou pelo menos o mais dedicado na empresa. Finalmente, ele é causa de 30% de acidentes. E muitos supervisores, esse é o problema, e colegas, não sabem como identificar, não sabem como lidar, e muito menos o que é uma droga. Entre, nos Estados Unidos, um levantamento do National Institute of Drug Abuse mostrou que 70%, confirmando, né? 70% das pessoas estão no mercado de trabalho, 40% dos acidentes de trabalho, não é muito diferente do que nós falamos agora, e 75% são relacionados ao consumo eventual de drogas. Certo? Segundo o Ministério da Previdência Social, certo? Isso foi um levantamento publicado no BNDES, publicado em 1912, certo? E não tive mais uns recentemente. Em 2011 foram concedidos 125 mil auxílios, 70, ou seja, mais de 60% desses causados por crack ou cocaína. Não crack ou cocaína, certo? Os afastamentos com cocaína, crack, anfetaminas e maconha são 8 vezes maior do que o consumo causado por álcool. Por que isso? Bom, em primeiro lugar, porque você não identifica. Você viu bafo de maconha, bafo de cocaína, bafo de anfetamina? Não tem, certo? Mas a pessoa tem. Ó, álcool você percebe na hora, né? Tá certo? Tem que ser problema trocar isso aqui. Pronto. E aqui, vocês verem aqui nessa apresentação, certo? Então, olha aqui, os benefícios associados com o álcool. Linear. E de drogas, cada vez mais ascendente. Alguém duvida que atualmente, em comparação com 2012, a situação está pior? Acho que não, né? Muito bem. Qual o prejuízo à empresa? Vou dar 5 exemplos que impactaram no mundo. Primeiro, o capitão, seu maior amigo Jack Daniels. Um cadinho de álcool que levou a uma morte de 5 supervisores seniors e 35 pessoas numa cirúrgica aqui no Brasil.
um avião que estava indo para o norte e de repente ele viu o sol pondo no lado direito do avião. É, Vera, depois não quer andar de avião mesmo, né? Certo? Um baile. Certo? Uma plataforma em alto mar e um caminhão que pintou a Via Anchieta. Tá certo? Então, muito bem. Ok. Isso aqui. Esse é o primeiro caso, um dos primeiros casos mais importantes foi do Exxon Valdez, na costa do Alasca, em 1984. Certo? O capitão estava bêbado e após uso de droga e álcool, e simplesmente o petroleiro bateu nas rochas. Certo? Prejuízo, certo? 14 bilhões até o ano retrasado e cada ano aumentando mais. Só para vocês saberem, quase 30 anos, mais de 30 anos depois desse acidente, essa costa alasca ainda sofre os efeitos desse derramamento de petróleo. Certo? Esse é um manipulador de um cadinho de aço de ferro derretido. Ele estava com efeito de cocaína e errou a boca. Em vez de colocar dentro da boca que recebe, ele caiu no pátio, justamente na hora, um pouquinho antes da hora do almoço. Certo? Matou 39 pessoas. Certo? E essa empresa acabou aplicando o nosso programa depois disso. Esse é aquele caso famoso do avião, né, da Vale, que era para ir para o norte, e de repente ele estava voltando para o sul. Morreram 12 pessoas. E dezenas de pessoas. A Polícia Federal confirmou depois que o piloto estava usando cocaína. E esse foi mais recentemente na British Petroleum, no Golfo do México, tá certo? E até hoje os resquícios desse petróleo ainda se encontram prejuízo nos países, nos estados perto do Golfo do México até lá, tá certo? E finalmente. E as consequências? Usuário de drogas, falta ao trabalho, como o Paulinho disse, 5 dias ao mês, seguram 3 vezes mais indenizações, causam cerca de 70% dos acidentes, são menos produtivos e, finalmente, têm mais probabilidade de serem dispensados do trabalho. Certo? Segundo a Fiesp, certo? Novamente repetindo esses dados, isso é do Brasil. Uso de álcool, acidente de trabalho 5 vezes maior, acidente com carro ou doméstico 9 vezes maior, probabilidade de provocar é 3,6 maior, envolvendo colegas nesses acidentes 3 vezes maior, requerem mais assistência médica, demissões são o dobro, certo? Absenteísmo 3 vezes mais, avarias de máquinas, não sabemos, e danos à imagem da empresa, isso não tem preço. Certo? Além disso, 80% roubam para manter o vício, o custo de um dependente na folha de pagamento é cerca de 7.261 dólares, ou seja, 10% da sua folha de pagamento. Existe risco de chantagem. Quando nós fizemos o trabalho na Embraer, depois de 6 meses, o médico responsável falou, chegou para mim e disse, André, eu quero te agradecer muitíssimo pelo seu trabalho. Por quê? Porque até que enfim, que pararam de tirar nosso ambulatório. Aí veio, olha aqui, ó, tinha balas, marcas de balas na parede devido aos traficantes que usavam, praticavam tiro ao alvo na coisa. Como o programa foi de toda a empresa, houve uma adesão de todas as empresas, aí eles perceberam que não adiantava, não era o problema do médico, o problema é que realmente a instituição toda já declarava-se livre de drogas, né? Certo? E o mais importante, o tráfico de drogas das empresas, certo? Como que mantém o seu vício? Vendendo para as outras pessoas. E é de 44% até 78%, certo? O que os empregados afirmam? Que eles são 36% são menos produtivos, 26% avaliam que têm problemas relacionados com abuso de drogas na família, obviamente quando é a família, ele mesmo, ou então seu filho, seu pai, 42% relataram estar distraídos com problema de drogas na família, 46% relataram erro de julgamento por causa de drogas na família,
E finalmente, 14% foi o maior que esqueceu procedimentos de prevenção e segurança por causa de problemas de drogas na família. Certo? Isso a gente tem, todos têm referência. Ok? O presidente do sindicato da indústria, é um, não docente patronal, mas dos empregados, ele sempre falou para mim, Herbert Passos, é menos preocupante como o trabalho entra no serviço do que quando ele sai. O que ele dizer? A indústria química, pelo incubatão e certamente em outras áreas, há consumo de drogas dentro das empresas. Certo? Então, claro, não vai usar em casa porque a família está lá, etc. Então, ele acaba sabendo que a polícia vai dar batida numa empresa. Então, um consumo maior lá dentro. Certo? Como é o nosso programa? Como que o programa tem que ser? Então, eu sei que muitos de vocês fazem assistência psicológica, consultoria, etc., para as empresas, etc. Desculpe eu fazer isso, mas não quero minimizar, mas como alguns dizem, é muito blá, blá, blá. Não porque não seja importante. É como o pai que dá uma lição de moral para o filho. Olha, filho, não faça isso, faça isso, não faça isso. Entendeu? E vem as coisas na corda. E o filho continua fazendo a mesma coisa. Aí o pai fala assim, olha, não pode fazer isso, isso e isso. 10 vezes. Cadê o castigo? Cadê o resultado? Qual é a consequência do erro do filho? Nenhuma. Então, o programa CUIDE que nós aplicamos, não é nada, nós estamos fazendo uma propaganda nosso CUIDE. Isso vocês podem fazer vocês mesmos, tá certo? Mas o programa CUIDE tem 5 etapas. E essas 5 etapas é o que é o programa universal. Todas as empresas que querem fazer um impacto, uma reversão, uma diminuição de acidentes ou de uso de droga na empresa, tem que fazer essas 5 etapas. E a primeira, toda empresa tem que ter uma política, tem que ter um programa político. Se não tiver, você está fora da lei. Você pode ser acusado de discriminação. Segundo, você tem que fazer treinamento. Como eu falei no começo, supervisores e colegas não sabem lidar com drogas. Ou como fazer, né? E aqui nós temos, você tem que treinar sobre isso. Terceiro, você tem que explicar ao funcionário por que essa empresa está fazendo um programa contra drogas. E quais as consequências quando ele for pego usando drogas. Certo? E para não ter problemas jurídicos, você faz ele assinar um papel de adesão ao programa, não forçando ele, tem que ser voluntário. Voluntário. Vai ter baixíssima adesão. Não, senhor. A nossa experiência é 99,3% das 200 empresas que nós temos alguma assistência. Ou seja, a maior parte das pessoas aderem, mas para um pouco, 30% usam drogas, por quê? Eles são os primeiros a assinar, senão dá muita bandeira. Então eles são os primeiros a assinar. E finalmente, isso que é importante, certo? Não, isso não é. Todos os 5 são importantes, mas o 4 é que é mais inédito. Você tem que fazer uma forma de fiscalizar, uma forma de monitorar. Eu tenho que fazer testes, tá certo? Por quê? Porque dizer assim, olha, você não usa, não usa. Tá aí, pelas costas usa. Não, se eu te pegar, você vai ver. O que seu filho faz? Opa, me pegou. Tá certo? Então eu não quero ser pego. Ninguém quer ser pego com a mão na botija, né? Tá certo? Desde criança não põe a mão para pegar bolachas. E aí então você faz a droga, faz o teste. E o que você faz depois do teste? Nós vamos falar depois sobre isso. Mas a análise toxicológica é uma peça fundamental nisso aqui. E finalmente, bom, eu diagnostiquei, e daí? Aí vem os psicólogos, os psiquiatras e toda a parte de saúde mental. Você tem que dar uma sequência, você tem que dar um tratamento, ok? E com isso é crucial. Mas você trata com teste positivo, porque assim, você usou. E não assim, você usou, entendeu? É uma diferença enorme no ponto de interrogação. E quando você fala que você usou, a pessoa então realmente acaba aderindo ao programa, entra assim, já com a cabeça meio baixa, tá certo? Agora você assim, você usou? Eu não! Você está me acusando de alguma coisa? Assim, é só simplesmente uma pequena diferença. Ok? Quais as vantagens e resultados do programa? Esses são casos essenciais, certo? Em primeiro lugar, nós temos a lei do teste de cabelo, certo? De que todo motorista profissional na classe CDE tem que fazer o teste de cabelo, tá certo? E etc, etc. Isso tem um complemento que na demissão e admissão de motorista profissional também tem que fazer teste de droga no cabelo. Como eu disse para vocês, deu 3%.
E por que deu 3%? Porque, infelizmente, o Brasil, que nós temos aquele jeitinho brasileiro, tem muita fraude, muita fraude. Além do teste cabelo não ser um método 100% eficaz, mas tem muita fraude. Pessoas que pegam peruca e cortam o cabelo e mandam para fazer teste e assim por diante. Está comigo? No mesmo dia, recebi 5 amostras de cabelo ruivo do mesmo lugar de coleta. 5 amostras de cabelo ruivo de 5 pessoas diferentes do mesmo laboratório, do mesmo lugar de coleta. Certo? Primeiro, e com isso, esse tipo de programa, nós temos um ambiente seguro, saudável e produtivo. Tá, os resultados de um programa desse tipo, tá certo? Primeiro, estudos de impacto econômico em programa de tratamento de dependência química nas empresas mostraram uma redução de 97% no acidente de trabalho, redução de 91% nas faltas, que o Dr. Paulo acabou de falar, certo? Diminuição de 88% de problemas disciplinares e decréscimo de 93% de erro. Isso é um trabalho, isso não são meus trabalhos. Esses são dados pela AMA, American Manufacturers Association, certo? Muito bem. Em cada real gasto nesse programa, você economiza 12. Agora, isso também não é fictício. Não sou eu que relato isso. As empresas relatam. Várias empresas, até de pequeno porte, falam assim, ele faz um programa de um ano, pelo menos, para começar. Fala assim, em 3 meses, ele já pagou o programa inteiro. Certo? O mais, o recorde de economia foi da Delta Airlines, elas que teve um acidente anteontem, né? Certo? E cada dólar que ele aplicou no programa, ele economizou 27 dólares, certo? Aliás, a Delta Airlines nos Estados Unidos é com menor atraso, menor incidência de acidentes, menor incidência de incidentes, justamente pela aplicação desse programa. 90% de recuperação. Não, isso é mentira. É sim. Isso não é meu dado, ó, novamente. São as empresas que falam isso para mim. Qual a recuperação espontânea de um drogado na comunidade? 20%? 15%? Por aí, né? Isso é sistematicamente 90%, 84%, 85%. 75% de redução de problemas do trabalho para empregados tratando e retornando ao trabalho. Certo? Guilherme Marcuso. O custo de reabilitar um funcionário, certo, é várias vezes maior do que a substituição, certo? Então, isso que é importante. O que nós temos de testemunho de vários funcionários que chegam assim, doutor, não eu, para mim, para a equipe toda, né? Agradeço pelo programa que eu voltei, recuperei, eu estou fazendo isso, etc. São milhares de testemunhos nesse sentido. Por quê? Porque a empresa investiu em cursos, certo? Em aperfeiçoamento, em treinamento, etc. Depois de milhares de dólares você treina, você manda embora porque teve um teste positivo, e aí você tem que treinar outro, que vai demorar mais tempo, e talvez, e você vai jogar esse pessoal na rua para o quê? Para ser traficante, tá certo? Então, por causa disso, a reabilitação, como eu disse, aqueles 5 partes são cruciais, porque justamente eles complementam um ao outro. Essa são dados da própria empresa. Em 84 e 89, a Embraer fazia um programa justamente de conscientização, de sensibilização, certo? Ele tratou 16 anos, tratou 29 funcionários e 15 familiares. Nós entramos com o programa em 1999, a partir do ano 2000 nós fizemos. Em 3 anos, nós atendemos 117 funcionários e 27 familiares. Certo? De tal ponto que o índice de incidência deles, vamos ver depois, de positividade caiu para 2, 3% de positivo. Esse é a Caterpillar, tá certo? Redução de acidentes de trabalho, 80%. Redução de acidentes mensuais, 83%. E redução de absenteísmo, de 15 dias ano, caiu para 6 dias por ano. E essa foi a estatística de recuperação deles, certo? A partir do momento que começaram o exame toxicológico, olha a incidência,
de quase 7%, caiu para menos de 2%. O número ideal de recuperação é em torno de 1,8% de positividade. Então, vocês veem, a Caterpillar conseguiu isso também, tá certo? Fora a recuperação de um ser humano. Esse também, certo? Também da Caterpillar, mostrando os mesmos dados, como eu falei para vocês antes. Certo? Índice de recuperação. 90%. Eu tenho a outra. Esse é de uma transportadora, tá certo? Então, eles começaram fazendo trabalho com a gente, porque a S do Brasil exigiu que ele transportasse petróleo nos caminhões deles, tivesse teste de droga. E a gente já tinha solicitado, ele estava, não quero. Tá bom, então vamos fazer só programa dos caminhões da S. Ok. O programa deu tão certo que 6 meses depois eles estenderam para toda a frota deles. Então assim, olha, o primeiro ano que nós fizemos, o primeiro ano, deu 31 positivos, certo? Entregamos 9,3. No segundo ano, certo? Houve, cara, o maior número do ano, caiu positivo 4,10, olha, foi para 1,78. Entre os funcionários, começou com 2,58, caiu para 0,79 de testes positivos. E a última é da Caterpillar, da Goodyear, tá certo? Recuperação, 84%. Certo? E como você faz esse teste de drogas? Certo? Então, todo esse programa, acho que tudo o resto você sabe muito bem, fazer palestra, etc. Sabe? Mas o que é o teste, cabelo? Teste de exame toxicológico? Não é apenas cabelo. Nós temos 4 matrizes. Nós temos cabelo, saliva, urina e ar expirado, que é o bafômetro. Certo? E também nós temos suor, que até hoje ainda está em pesquisa, ainda não está muito aceito, mas poderá ser uma matriz do futuro. E quais as características da matriz? O perigo genera de detecção. Segundo, motivo que você vai usar aquela matriz. Por causa da genera de detecção, você vai ter um motivo. Sensibilidade e exatidão. Alguns matrizes incorporam melhor drogas, outros não. E finalmente, o custo de cada um. Ok? Então olha aqui. Nosso levantamento mostrou pré-emissional. Esse é crucial. Fazer exame pré-emissional. Por quê? Porque quando um drogado entra, você tem dois problemas. Ele vai disseminar droga na empresa. E segundo, mais importante, ele vai dizer que ele adquiriu a droga dentro da empresa. E vai ser uma doença adquirida e dar estabilidade para ele. Então você tem que cortar ele antes. Isso é bem o número de positivos, pré-emissionalmente, comparado com aqueles que são já empregados. A bateria está meio fraca. Bom, o que é genera detecção? É quando, após o uso da droga, você consegue detectar na matriz. Isso já é chamado de genera detecção. Então você vê, o cabelo é a partir de 3 meses. A partir de 1 mês. Tá certo? Então ele tem que ser evaporado no fundo capilar, subir e aparecer para depois você poder detectar. Então leva em torno de 30 dias. Urina, 6 a 8 horas. Certo? Ah, obrigado. Estou para comer. Obrigado. Saliva, quase que imediatamente, 15 a 20 minutos após o uso. E durar quanto tempo? Dura 2 a 3 dias. E sangue, obviamente, é uma matriz invasiva que a gente não coloca, também quase semelhante à saliva. Então, por que isso é importante? Certo? Por exemplo, comparando a janela de detecção entre saliva e urina. Olha, saliva, imediatamente, urina depois de algumas horas. Por que isso é importante? Depende do que você quer pelo seu programa. Se você quiser que a pessoa tenha um acidente e quiser saber se ele teve contato, uso de droga, tem que ser com saliva. Porque existe uma correlação entre presença da droga na matriz e o evento. Agora,
Se quiser fazer um programa de prevenção ao uso de quem é usuário, quanto mais, não precisa ser abusivo, mas quanto mais, tem que ser um mínimo. Porque se a pessoa fumar maconha hoje, vai estar presente 4, 5 dias depois. Se fumar maconha 2, 3 dias por mês, por semana, 40 dias ainda está lá, depois que cessou de usar. E assim por diante. Então, urina serve para o programa corporativo. Saliva serve para acidentes, certo? Ou então alguma suspeita. Mudança de comportamento, etc. Cabelo, serve para quê? Folha corrida policial. Eu quero saber a antecedência da pessoa. Se a pessoa usou droga alguma vez, e se durante as férias usou drogas, e assim por diante. Isso é muito usado na empresa petrolífera. Tá certo? Só tem que ajudar a apertar aqui. Tá certo? Ok. Tá. Esse é o programa. Pode perguntar. Certo? Isso é feito na Europa. Quando você é um motorista, certo? E você tem um blitz, eles fazem dois testes. Você faz teste de saliva para drogas e o bafômetro para álcool. E sabe o que acontece quando você pega positivo? Imediatamente você perde a carteira por um ano. E depois, para recuperar a carteira, você tem que mostrar que nos últimos 3 meses você não bebeu abusivamente e você também não usou drogas abusivamente. Aí você usa cabelo. Para quê? Bom, mas como é detectar álcool no cabelo? É que nós temos um teste chamado ETG, etileno glucuronida, certo? Que é o metabólito do álcool que fica fixo no cabelo. Próximo. Eu vou te pedir sua ajuda. E o teste de saliva é feito dessa maneira. É não invasivo, tá certo? Você coloca essa. Sorry. Essa ponta lá em cima de algodão, tipo de fibra. Chupa durante um minuto, molha e coloca dentro desse tubo branco. Aí você coloca dentro daquele tubo maior e em um minuto, máximo 1 minuto e meio. Ele vai detectar a presença ou não de uma substância química, certo? E nós, como a nossa, e como a nossa legislação? Obrigado. E isso aqui, atende a legislação brasileira, ele diz a contraprova, ou seja, a legislação brasileira garante ao usuário ou pessoa que fez o teste, um teste de confirmação dessa outra, desse outro teste. Esse é o teste de urina, certo? É a mesma coisa. Colhe urina aqui nesse copo, depois de no máximo dois minutos aparece a linha aqui, se positivo ou não, e de qualquer forma é colhido mais uma amostra de prova e contraprova para o laboratório para confirmar que aquele realmente é substância. Feito nesse teste de triagem, certo? Que é on-site. Essa é realmente aquela droga que nós estamos suspeitando. E esse é o teste de cabelo. Cola o cabelo, corta o cabelo, prende a parte mais próxima com o cabeludo aqui, tá certo? É por convenção que nós damos 3 centímetros para detectar o uso de drogas nos últimos 30, 90 a 110 dias, etc. E também é feito o teste. E como é feito esses testes? Certo? Então. Agora eu vou passar isso. Certo. Então, teste de cabelo. O teste de drogas é científico, anônimo, seguro, impessoal, confiável e confidencial. Ele é feito em 2 etapas. Aquela primeira etapa no copinho que nós chamamos de triagem. Se a triagem for negativo, tudo bem. Se for positivo, eu tenho que confirmar um aparelho chamado LC-MS-MS. Só tem uma ideia que esse aparelho custa R$2 milhões. Certo? Então esses são aparelhos. Esse é um aparelho de... são todos os aparelhos para confirmar a presença da dose. Um é GC-MS e esses dois são LC-MS-MS. Certo? O programa como um negócio. Então só para mim. Há uma diminuição acentuada de prejuízos dos custos e vulnerabilidade das empresas,
O custo dos programas de seguro-saúde pode diminuir até 40%, porque diminui a sua exposição, ocorre queda significativa de acidentes ocupacionais, com melhor recolhimento do FAT, certo? Do Fundo de Acidentes do Trabalho. E, nos Estados Unidos, o programa de drogas passou a ser um investimento e não uma despesa, certo? Porque ele gera dinheiro para a empresa. E só para terminar, eu não podia deixar de... Já que você fala sobre legalização, não, né? Tá certo? Que eu concordo plenamente. Eu vou trazer algumas coisinhas, só três slides. A justificativa para legalizar a maconha. Primeiro, maconha medicinal. Maconha recreativa. Porque ela não tem que fazer direito a fazer o que quiser. E, eventualmente, maconha é bom como remédio para psicoterapia. Aliás, muitos psicoterapeutas também usam, né? Certo? O que eu acho incrível, aliás, eu tenho um palestrante aí falando que a medicina medicinal, a maconha, tem que ser etc., é que ele não leva a bosta ao outro lado da moeda. Quantas doenças são realmente tratáveis pela maconha? Sabe quantas? Quatro. Só quatro. E são doenças de uma incidência baixíssima. Epilepsia refratária, 1 em 20 mil. Mais ou menos isso, Rodolfo? Certo? Esclerose múltipla, 1 em 2.500. Glaucoma, tem remédio que não precisa de maconha que trata glaucoma, tá certo? Agora, para tratar uma população que não deve atingir 50, 60 mil pessoas, eu vou expor todo um país aos efeitos danosos da droga. E nós fizemos esse teste. Nós fizemos esse teste agora, semana passada, nós pegamos maconha, pedimos maconha no Tenac, e fizemos um teste de quantificação das substâncias necessárias, tá certo? THC, tem de 3 até 80%, você sabe, né? 3% é o baseado e 80% é o skunk hoje, certo? De canabidiol, que é o componente terapêutico, menos de 1,5%. Quer dizer, não pode ser maconha planta, você tem que extrair, tem que purificar. E 3% é canabinol, não serve para nada, mas está lá, certo? E tem mais uns 100 outras substâncias de doses insignificantes. Vamos ver a próxima. Certo? Efeitos de compensa. Efeitos terapêuticos. THC, sedativo, tranquilizante, antiemético. Certo? Canabidiol, esclerose múltipla, antiepilético, glaucoma e mais algumas outras doenças. Canabinol, não sabemos. Efeitos adversos. Alucinógeno, psicogênico. Você sabe que aumenta o risco de esquizofrenia em 3 a 4 vezes. Esquecimento. Leva à dependência. Certo? 16% das pessoas usam maconha e tornam-se dependentes. E má formação fetal. Certo? Isso vai ser o último slide. Efeitos adversos canabidiol. Não se conhece. Não temos efeitos adversos, pelo menos detectados até hoje. E canabinol também nós não sabemos. Então, finalmente. Por que legalizar? É o negócio da maconha. Sabe quanto o Canadá lucrou só este ano? Não, Canadá não. Colorado e Washington. 3, 4 bilhões de dólares. Sabe quanto aumentou o número de acidentes rodoviários? Isso em uma reunião que eu tive agora em Dublin na semana passada. Aumentou 5 vezes. Certo? Custo para... E é exatamente por causa disso. Eles querem legalizar porque é um negócio. Certo? Vai dar um lucro. O problema é o dinheiro. E o custo para a saúde? Não tem preço. Acho que você sabe muito bem que a Holanda restringiu, certo, a venda de maconha às pessoas. Por quê? Porque começou a sobrecarregar o seu sistema de saúde. E isso aconteceu também no Colorado. O custo de saúde para o estado do Colorado aumentou, duplicou por causa da legalização de maconha. Estudos recentes, isso foi uma coisa que apareceu na semana retrasada numa publicação que eu li. Academia Americana de Pediatria. Encontro de metabólitos e maconha na urina de crianças menores de 5 anos, 3 anos, 5 vezes maior, isso na Colorado e Washington.
5 vezes maior do que antes da legalização da maconha. 5 vezes. Pior. Certo? Esse foi um trabalho publicado semana retrasada. Má formação cerebral e disfunção neural em fetos de mães fumantes. Certo? Então, a tomografia e ressonância mostrou-se alterações funcionais e alterações anatômicas também. Deficiência mental e cognitiva em recém-nascido de mães fumantes. Ou seja, já temos o álcool, já temos a cigarro e agora vamos ter a maconha. E finalmente, distúrbio de personalidade é maior em crianças e adolescentes expostos à maconha. Portanto, só para meu recado, a melhor época de plantar uma árvore, 20 anos atrás. A próxima melhor época é uma árvore. Hoje. Obrigado.